Bom dia, boa segunda. Galera, toma aí já, ó. Vamos dar início aqui nessa reforma aqui e tal. De dois banheiros aqui na casa do cliente aqui, ó. Vamos estar removendo todas essas partes de acessório aí para nós dar início na reforma. Deixa eu virar aqui e mostrar melhor para vocês. Galera, o banheiro aqui é 3 por 1,30 de largura por 3 por 2,85 de altura. Vamos estar fazendo a remoção hoje, tá? Desses acessórios aqui, chuveiro, o box, né, os acabamentos. Vamos estar tirando aí o armário, o vaso, tá? Vamos remover todas as conexões para a gente já começar aí remover o revestimento, né? Que é uma cerâmica aí, ó, um cerâmica de 20 por 35. Isso aí é uma cerâmica mais de 20. De 20, 25 anos atrás, uns 25 anos atrás, tá? E foi um serviço assim que foi meio judiadinho. A gente vai estar diminuindo o box. E aquele rabo também tá muito pra cá, ó. Nós vai estar levando ele mais pro canto. Vamos estar fazendo as alterações aqui, ó. Tem uma água da caixa e água da rua. Então a gente vai estar fazendo uma alteração aqui, fazendo umas mudanças aí, galera. Beleza? Vitro aí a gente tá vendo, a gente não vai estar trocando. Vamos estar fazendo aqui um corte e fazendo um nicho. A cliente achou que se conseguir fazer um nicho de fora a fora aqui, ó, vai ficar mais bonito. Vamos ver isso aí. Beleza aí? Vamos dar início aqui no trabalho aí. Aí conforme eu for evoluindo, eu vou mostrando para vocês, beleza? Já fiz aqui as medidas, ó. Então a gente vai estar reformando o switch agora. Depois a gente vai passar para o social. O suíte aqui, como eu falei, ele tem 2,90 por 1,30 e 2,85. A gente vai passar isso aqui para ela. Ela já está escolhendo o porcelanato, que é a gente fazer a limpeza aqui, ajeitar tudo. Já vão lá no andamento aí no assentamento do porcelanato, beleza? Então é isso aí, galera. Depois eu mostro mais para vocês aí. Eu vou dar uma adiantada aqui, tá? Depois eu mostro mais para vocês, beleza? Até mais. Aí pessoal, já dei início aí, tô tirando, já tirei o espelho, tô tirando esses acessórios, tá? É isso aí, vamos tirar esse box aí hoje o vídeo vai ser isso aí, retirar esses detalhes, esses acessórios, esses armários, e amanhã a gente já entra aí com o martelete removendo o revestimento, beleza? Até mais. Aí pessoal, já tirei o box, já tô tirando aqui os acessórios. Os acabamentos de registro, tá? Acabamento aqui das tomadas, beleza? Agora eu vou tirar o armário, levar seus preparados, tirar o armário, tirar o vaso, deixar meio preparado aí, beleza? Vamos que vamos. Galera, então, ó, tô tirando o armário daqui, ó. Desmontei as partes ali, né? Tirei as gavetas, as portas. Um granito tá chumbado ali dentro, galera. Ele foi chumbado lá dentro lá da parede, ó. Tá? E aqui eu tô. Aí. Passo aí daí da minha torquinha. A válvula, pessoal, ó, que tava aqui no. Quem lembra dessa válvula ainda? Essa daqui já é mais antiga, ó, de 20, 25 anos atrás, ó. Que tava aqui no. Na cuba aqui, ó. Aí, quem lembra, deixa no comentário. Beleza? Agora aqui, ó, eu vou ter que cortar aqui por baixo para poder retirar essa bancada aí. Beleza? Isso aí, galera. E já tirei essas bagaceiras aqui, ó. Olha o cifrão aqui antigo, a válvula. As coisas mudou, né, galera? Aqui o cara mastigou gostoso aqui, ó. Tá ligado aí, ó. Isso aqui é só com a mão que aperta, pessoal. Tem essa borrachinha lá dentro. Aí o cara fica punhando chave aí, ó. Punhando pegar a rosca, né? Dá nisso. Beleza? É isso aí. Vamos dar mais uma adiantada aqui para mostrar mais um pouquinho para vocês. Tirei o barro daí, ó. Tá? Ó. Leva pra colocar a massa. Tá vendo aí? Parafuso e massa de cal. Deixado ali o cano. Uns centímetro e meio mais alto que o piso.
e colocado na massa. Desse jeito aqui já é mais difícil de soltar, ó. A linha tá até quebrada do ponto azul, tá vendo? Acho que já tem travamento aí, ó. Nesse tubo ponta azul. A válvula também acho que já tem vazamento, ó. Beleza? Então esse aí era antigamente o modo tradicional disso aí. Agora mudou. Agora coloca o anel de cera, faz uma vedação, né? Mudou o sistema. Beleza? Vamos que vamos. Só pra vocês aqui, tá vendo? Essa vista aí, ó. O azulejo tá aqui, ó. Ó, tá vendo? Tem uma diferença. Aí teve que fazer um encaixe aqui, ó. Na vista, tá vendo? Isso aí antigamente era assim, não fazia, deixava o batente, né? E assentava o porcelanato e colocava a vista, não. Agora eu vou retirar ela, pessoal. Pra mim também é. Vou tirar o acabamento aqui, ó. Né? Então, retirar tudo, beleza? O galera, é o seguinte, ó. Nesse vídeo eu vou finalizar o vídeo, tá? Pra não ficar muito grande. Eu tava mostrando para vocês que a gente vai reformar esses dois banheiros, tá? Tá dando um pouco de eco, que eu tô dentro do banheiro aqui. Eu retirei os acabamentos. Tem uns aqui, pessoal, que não tá saindo. Eu vou tirar o piso e vou tirar a bucha ali, tá? Uns aqui que tá travado e que eu não tô conseguindo tirar. Aí agora eu tenho que tirar essa pedra aí. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou no outro vídeo, eu vou estar mostrando para vocês a remoção do revestimento, né? Vou estar removendo. Vou ter que cortar ali em cima aqui, que essa pedra aqui tá chumbada aí. Beleza? Já retirei aí a vista aí, o alisar, né? Certinho. Tirei várias coisas aí, tirei ali a ligação, o esgoto ali, certinho, tirei o vaso, né? Beleza? Aí depois a gente tem um processo aí, vai seguindo o vídeo, galera, que a gente vai estar postando. O próximo aqui vai ser retirar o revestimento, tá? Agora eu vou pegar o martelete e vou entrar com o martelete aí no revestimento, tirando esse revestimento aí pra deixar preparado, mudar alguma coisa aqui. De box, tá vendo aqui, ó? Aqui não tem aquele ralinho, então quando se água aqui, tá tudo empoçado aqui, da criança tem que ficar tirando de rolo, enxugando, porque não tem aquele ralinho que passa aqui. Vou mudar aquele ralinho, beleza? Galera, é isso aí. O vídeo de hoje é esse, tá? Passando para vocês a reforma de dois banheiros. Vamos fazer uma playlist. Vamos fazer uma playlist de reforma, dois banheiros. O outro foi reforma de banheiro em geral. E esse aqui é para fazer uma playlist de reforma de dois banheiros. Beleza? Suíte e social. Aí depois a gente vai reformar a cozinha, trocar os pisos, mexer com outras coisas aqui. Mas quem tá aí no canal vai estar acompanhando, beleza? Então faz o seguinte, já se inscreva, ativa o sininho. Vamos que vamos. Deixa o like, compartilha. E até amanhã, se Deus quiser. Beleza, galera? Tchau, tchau.